Olá, minha gente, muito bem-vindo! Bem-vinda você que está aqui no canal. Veio aprender o Salmo Responsorial, o Salmo do Dia, neste sábado da nona semana do tempo comum, ano B, Imaculado Coração de Maria. Olha que coisa linda! Meu coração se regozija no Senhor. E nós vamos cantar bonito. Esse salmo, gente, está em Dó maior, tá certo? Nós temos nele quatro estrofes. Então vem comigo, é muito bonito de se cantar. Temos agora quatro versos na primeira estrofe, seis versos na segunda estrofe, seis não, sete, não, seis versos na segunda estrofe. Então, verso duplo. Como que a gente faz no verso duplo? Vem comigo que você vai aprender a cantar. Terceira estrofe, quatro versos e quarta estrofe. Também quatro versos. Então vamos lá? Dó maior. Meu coração se regozija no Senhor. Aproveita e inscreva-se no canal. Agora é a comunidade que vai cantar. Meu coração se regozija no Senhor. Primeira estrofe, exulta no Senhor meu coração e eleva minha fronte no meu Deus. Minha boca desafia os meus rivais, porque me alegro com a vossa salvação. O refrão cantado pela comunidade, hein, gente? Meu coração se regozija no Senhor. Segunda estrofe que tem verso duplo. Então nós vamos cantar o primeiro e o segundo verso. Depois que a gente cantar o primeiro e o segundo, a gente continua no terceiro verso repetindo o primeiro e o segundo verso, tá bom? Então vem comigo, vamos lá. Fica assim, ó. O arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado. Os fracos se vestiram de vigor. A gente repete o verso na melodia, porque a letra é diferente. Então vamos repetir, olha lá. Os saciados se empregaram por um pão, mas os pobres e os famintos se fartaram. Agora nós vamos terminar a estrofe. Muitas vezes deu a luz aquele estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou. Vou cantar inteirinho a segunda estrofe para você agora, tá bom? Olha, fica assim, ó. O arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado, mas os fracos se vestiram de vigor. Os saciados se empregaram por um pão, mas os pobres e os famintos se fartaram. Muitas vezes deu à luz aquele estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou. O refrão, meu coração se regozija no Senhor. A terceira estrofe, é o Senhor quem dá e da vida, faz descer a sepultura e faz voltar. É o Senhor quem faz o pobre, faz o rico. É o Senhor que nos humilha e nos exalta. Meu coração se regozija no Senhor. A quarta estrofe. O Senhor ergue do pó o homem fraco, do lixo lhe retira o indigente, para fazê-los assentar-se com os nós.
Obrigada a você que esteve comigo aqui no canal. Hoje, neste dia bonito, nesse sábado, Imaculado Coração de Maria. Se você gravar, não esqueça de me marcar lá no Instagram. Aproveita e me segue lá também, que eu vou repostar a sua filmagem, tá bom? Um grande beijo pra você. Eu aguardo você no próximo Eu Só Modio com a Val. Tchau!